vai ter certeza que ela é louca. Vou mostrar pra vocês a melhor receita de pão com sei lá o que que vocês já viram na vida de vocês. A gente vai precisar de atum ralado, eu uso esse natural aqui. Iogurte desnatado, pode ser integral também. Eu uso desnatado porque eu prefiro ele. A tabela nutricional dele também é muito boa. Queijo mussarela. Eu tô usando esse pão, mas vocês podem usar qualquer um que vocês preferirem. Eu gosto muito de pão nesse formato aqui de sanduíche. E aqui umas frescurinhas a mais. Eu vou botar tomatinho, cebola, esse ketchup aqui com pimenta, que é muito bom, chia e precisa de sal também. A gente vai começar então misturando a mesma quantidade de atum ralado com a mesma quantidade de iogurte desnatado. Eu costumo colocar tomatinho e cebola e o sal. Daí eu vou botar também um pouquinho de chia. Thank you.